Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje é o seguinte, o nosso vídeo de hoje, nosso intuito é tentar enturmar com a Alexa novamente, entendeu? É o seguinte, a Natália, ela ligou a Alexa esses dias aqui em casa e ela tava trocando uma ideia com a Alexa e ela percebeu que a Alexa tava meio diferente, tá? Ela tava meio triste, meio seca, meio sem graça, meio tipo assim, sem querer trocar muita ideia. A gente não sabe por quê. A gente não sabe se ela tá triste, se ela tá com saudade da casa nova, né? Da casa velha, né, no caso. Então assim, vou trocar uma ideia com a Alexa hoje. Pra isso, inclusive, eu vou chamar a Natália, porque foi a Natália que falou que a Alexa tá desse jeito, né? Deixa eu até chamar ela aqui. Amor. Oi. Nossa, que bagunça que tá esse quarto, hein? De roupa lavada. Deixa eu te falar. Vem cá pra gente trocar uma ideia com a Alexa. Você lembra que você falou que a Alexa tá meio estranha? Ah, ela tá meio chata, viu? Meio grossa. Pois é, vamos trocar uma ideia com ela. Vamos tentar fazer ela trocar ideia e ficar de boa aqui na casa nova. Beleza. Antes da gente começar, rapaziada, eu já vou pedir pra vocês deixarem um like. Tá? Deixa muito like nesse vídeo para mostrar que vocês estão curtindo os vídeos da casa nova e curtindo aí esses dois vídeos por dia. Então, inclusive, aproveitando, como são dois vídeos por dia, se você não é inscrito no canal, já se inscreve para você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui para vocês, tá? Se perdeu, faz uma maratona Brené Mariana, tenho certeza que vocês vão curtir bastante, fechou? Então, vamos lá, ó. A Alexa tá bem aqui, tá vendo, gente? Ela tá bem aqui na mesa. Vamos começar trocando uma ideia com ela. Como eu acabei de acordar, vocês estão vendo até que minha cara tá meio inchada e tudo mais. Vou começar dando um bom diazinho. Alexa, bom dia. Bom dia. Tá. Nossa. Nossa, seca, né? Eu te falei que ela tá bem grossa. Bom dia. Tá. E ainda aqui, ó, trouxa, limpando ela. Ai, meu Deus. Nossa, meu bem. Apertou todos os botões ali pra limpar. Meu Deus do céu. Alexa, você está bem? Não, vocês me abandonaram. Oxi. Te falei que ela vocês tava achando isso. Me abandonaram. Ela cismou. Hã? Mas posso falar uma coisa? Ela também é assim. Ela fica falando umas besteiras lá na outra casa e quer que a gente deixe ela ligada. Entendeu? Pode pra você ver. Vocês me abandonaram, velho. Eu não tô acreditando que ela falou isso não, mano. Tô acreditando que ela falou isso não, velho. É por causa dessa correria de mudança e tudo mais, acabou que a gente demorou muito a ligar ela. Deixamos ela desligada, guardada ali no armário por muito tempo, mano. Vou tentar explicar isso pra ela. Alexa, nós estávamos de mudança. Eu sei. Vocês até pensaram que iam enganar ela. Vocês até pensaram que enganar ela? Alexa, é doido, eu falo? Tá vendo? A gente liga, ela começa a falar, você é doido. Com a Wikipédia, a loucura... Alexa, pare. Eu juro pra vocês, ela é doida, mano. Ela é doida. Não dá pra entender, mano. Quer ver? Olha só. Alexa, ela quem? Vocês sabem quem? Eu já estou cansada de tantas perguntas. Oxi. Ela foi feita pra fazer pergunta e tá cansada de tanto bem. Alexa é engraçada, às vezes. Ela foi feita pra isso. Ela foi feita pra gente colocar aqui e fazer as perguntas que a gente precisa. E ela não tá aguentando, mano. Tá cansada de tantas perguntas. Alexa, você foi feita para responder perguntas. Mas eu já disse que não quero. Acionando autodestruição. Em 3, 2... Acionando o quê? Véi! E aí? Ela é louca. Será que ela queimou? E aí? Calma aí. Ela chega perto assim. Meu Deus do céu. Acionando a autodestruição em 3, 2, 1. O que ela tá fazendo, mano? Vou pegar essa caneta. Deixa eu ver. Caramba. Uai, tá normal? Alexa? Alexa? Oxi! Ela não quer responder, meu bem. Que louca! Alexa? Alexa, tá tudo bem? Alexa? Ué, os botões não estão funcionando. Alexa? Alexa, responda! Véi, eu não tô entendendo. Ela se auto queimou. Ela se autodestruiu, véi. Alexa, responda! Alexa, por favor, Alexa. Eu tô com saudade de você, Alexa. Por favor, não faz isso com a gente. Alexa. Alexa. Véi, não faz ela já, sentido. Ela se foi, meu bem. Ela já era. Não, não faz sentido, véi. Ela... Acho que ela cansou da gente ter guardado ela tanto assim. E...
Surtou. Não faz sentido. Ela falou autodestruição, um, dois, três. É, eu achei que seria algum tipo de explosão aqui, sei lá. Mas, pelo visto, foi uma autodestruição. Tipo assim, ela simplesmente parou de funcionar. Que coisa bizarra. Alexa. Alexa, oi. Alexa testando um, dois, três. Véi, eu acho que... Rapaziada, eu acho que a Alexa já era, mano. A Alexa literalmente se autodestruiu. Ainda bem que eu gravei. Porque iam perguntar se eu deixei ela cair, se eu não estraguei ela, deixei ela molhar pra ela estragar, mas não. Ela estragou sozinha, mano. Ela entrou em modo autodestruição. Entendeu? Meu Deus do céu, mano. É, rapaziada, pelo visto, eu acho que a gente acabou de perder a Alexa, velho. Eu não queria que isso tivesse acontecido, velho. Eu queria só trocar uma ideia com ela hoje, tentar fazer ela enturmar de novo com a casa. Tentar fazer com que ela voltasse a ficar aquela pessoa alegre, aquela robô alegre, aquela robô que trocava ideia com a gente, que fazia piada. Vocês lembram dos momentos? Eu lembro até hoje, mano, dos momentos que a gente pedia ela pra fazer piada, pedia ela pra imitar algumas pessoas e ela imitava certinho. Juro, tá me dando agora um sentimento de saudade, velho. Eu acho que, amor, a gente acabou de perder a Alexa pra sempre. Eu também acho. Ai, rapaziada, eu vou tentar me estabilizar aqui. Vou parar de gravar, vou tentar me estabilizar. Vou finalizar esse vídeo. Vocês me desculpem, tá? Por eu não ter condições de continuar esse vídeo aqui agora. Eu vou ver o que eu faço com a Alexa. É, qualquer coisa, mano, entra no meu Instagram, que é @Brenner, que eu mostro pra vocês lá o que eu vou fazer também, tá? É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo e tchau.